Olá pessoal, meu nome é Venâncio Veloso. Eu vim aqui para apresentar para vocês a jornada transformação da GNA Investimentos. Espero que vocês gostem. Eu separei aqui cinco tópicos aqui para a gente estar apresentando para vocês. Então, primeiro eu vou me apresentar, falar um pouquinho aqui da minha trajetória até chegar na Genial. Depois eu vou falar um pouquinho sobre a transformação digital como um todo. Depois eu falo sobre a transformação no mercado financeiro. Explico um pouquinho da história da Genial para dar um pouco de contexto para vocês e como está sendo a jornada da transformação na Genial. Então, espero que vocês gostem, apertem os cintos aí e vamos lá. Então, falando um pouquinho aí do Venâncio, eu sou carioca, como vocês já devem ter percebido aí pelo sotaque. Me formei em 99 na Escola Americana do Rio de Janeiro para estudar fora, fazer faculdade fora. Me formei em 2003 depois na Babson College, para quem não conhece, uma das mais renomadas faculdades aí de empreendedorismo. Então, voltei para o Brasil com uma vontade enorme de empreender. E comecei essa minha trajetória empreendedora, que começou em 2004 com a fundação da Vetex, até 2014 como consultor, onde eu viro consultor, né? Então, fiquei basicamente aí 10 anos empreendendo, cofundei a Vetex com Mariano Geraldo lá em 2003, 2004, depois em 2007 fundei a Sapatino e em 2009 fundei a Web Pesados. Em 2014, depois de crescer aí a Web Pesados de 0 a 7 milhões de faturamento, vendi minha participação para os sócios majoritários e comecei a fazer consultoria, ajudando grandes grupos a inovar e a se transformar digitalmente, como foi o caso da Allianz Sonae, a Thierry Bonrat, Trackbell e Taco. E logo notei que esse negócio de ser consultor é complicado, é muito difícil você escalar, principalmente naquele momento onde poucas pessoas entendiam e falavam sobre transformação digital. Então, resolvi tirar um ano sabático e estudar fora para dar um upgrade aí no chip. E fui lá para o MIT em 2007, 17. Onde eu fiz um MBA de um ano, chamado Sloan Fellows, que é um Fast Track MBA para Mid-Career Executives, né? Pessoas que estão mais ou menos na faixa etária de entre 34 até 45 anos. E com 6 meses já estava contratado pela Amazon, aqui no Brasil, para ajudar na expansão do Marketplace. Uma vez que em 2017 só tinha, em abril de 2017, eles começaram com a categoria de livros, loja de livros, né? E eu cheguei em agosto para ajudar na expansão aí das outras lojas, como Consumer Electronics, né? A parte de equipamentos, a parte de office supplies, moda e esportes, mas principalmente na parte de serviços logísticos, tá? E aí, depois, logo durante aí a minha passagem da Amazon, que durou mais ou menos um ano e meio, recebi um convite para entrar na Genial Investimentos e ajudar nessa trajetória, nessa jornada da transformação digital, que começou no final aí, meado, final de 2018, onde eu vou estar contando aí mais para frente. E eu aceitei esse convite porque ele estava muito mais alinhado com o meu propósito, que é de inovar, transformar e impactar. Na Amazon eu não estava conseguindo fazer isso, então eu aceitei o convite e o desafio, né, de ajudar a Genial nessa jornada da transformação digital. E tenho como hobbies aí tocar piano, correr, e sou flamenguista roxo. Então, desculpe aí aos corintianos, são paulinos, palmeirenses, mas realmente sou flamenguista e rubro-negro doente.
Bom, falando um pouquinho agora sobre a transformação digital, esse é um gráfico que eu gosto de apresentar, que a gente está passando aí pela quarta revolução industrial, né? Que é a revolução digital, onde a gente está vendo mudanças profundas em toda a sociedade, nessa convergência entre o mundo físico, biológico e o digital. E algumas inovações dessa nova revolução digital tem chamado bastante atenção, como os modelos asset lights, né? Ou seja, modelos digitais que têm poucos ativos, são mais leves, são escaláveis, como, por exemplo, o Facebook, que se tornou na maior empresa de mídia do mundo sem conteúdo próprio, a Alibaba, a maior varejista do mundo sem inventário, o Uber, maior empresa de táxi do mundo sem frota, Airbnb, maior cadeia de hotéis do mundo sem nenhum empreendimento e assim por diante. Então, esses novos modelos que começaram a surgir, impactando e disruptando indústrias milenares e tradicionais, começou a incomodar, né, o cenário tradicional. E muito desses novos modelos surgiram por conta de novas tecnologias, né, que começaram a resolver algumas necessidades dos clientes de uma forma mais simples, mais barata e conveniente, como foi o caso do smartphone, inteligência artificial e machine learning, as mídias sociais, os wearables, cloud, big data analytics, blockchain, biometrics e os chatbots também, né, melhorando ali na parte principalmente de atendimento e relacionamento com o cliente. E com base em todas essas novas tecnologias que começaram a surgir, muda também as necessidades dos consumidores, né? Os consumidores estão cada vez mais exigentes, ou seja, não querem perder tanto tempo no trânsito. Hoje em dia você tem várias empresas com foco em mobilidade, como Uber, própria Grow, com seus patinetes elétricos, que agora até decretaram aí falência, infelizmente. Você tem a Bici, que é a bicicleta do Itaú, né? Enfim, tem uma série de apostas de mobilidade inovadoras, de lazer. Hoje em dia, dificilmente pessoas saem de casa para ir no cinema, com o avanço aí das plataformas de streaming, como o Netflix, Amazon Prime, entre o próprio YouTube. A comunicação também mudou radicalmente, né? Para analisar, há 10 anos atrás, você, quando queria falar com alguém, você simplesmente pegava o celular e ligava para a pessoa. Hoje em dia, para você falar com alguém, você manda um WhatsApp para perguntar se a pessoa está disponível. Ou seja, ligar direto é quase que um insulto, né? Então, isso são algumas das mudanças que começaram a acontecer diante dessas novas tecnologias. E diante desse período da revolução digital. E com isso também começaram a surgir, né, várias startups, e o ecossistema no Brasil evoluiu muito desde quando eu comecei a empreender lá atrás, em 2013. Hoje em dia você tem mais de 10 mil startups no Brasil, com mais de 1 bilhão investidos em 2018, foram mais de 30 mil vagas criadas. Três IPOs, e esse número aqui está defasado, que eu peguei do relatório da McKinsey Digital de 2018, onde ele fala de 8 unicórnios, mas a gente já está com 13. E aqui, só para também apontar um dado super interessante, que dos 13 unicórnios, né, aqui estão 8 só. Mas já entrou o eBanks, já entrou também na conta aí Wildlife, Aloft, e devo estar esquecendo de uma outra empresa aqui. Peço desculpas, mas o fato é que desses unicórnios, né, você tem 4 sendo fintechs, como o PagSeguro, o Stone, a Nubank e a própria eBanks que eu falei, né, que não está aqui na lista, mas se tornou um unicórnio recentemente também. E com isso, a gente começa a ver também um shift muito grande no valor de mercado das maiores empresas do mundo, né? Então, em 2001, quando você analisa esse gráfico aqui, esse infográfico, você vê
a GE, a Exxon, o Citi, o Walmart como as maiores e empresas mais valiosas do mundo. E agora, em 2019, você já vê uma troca expressiva, onde a maioria das maiores empresas são de tecnologia, né? Com exceção ali da Berkshire Hathaway, do nosso famoso investidor aí, Warren Buffett, né? E aí, agora falando um pouquinho mais sobre a transformação, como que a transformação está impactando o mercado financeiro, né? Dando um pouco um contexto rápido aqui sobre o tamanho do mercado financeiro. Hoje o mercado financeiro ele tem um total de ativos bancarizados, isso em 2019, tá? De 11,5 trilhões. Esses 11,5 trilhões são divididos nessas fatias, então fundos de investimentos com 4,2 tri, né? O valor de mercado da Bovespa com 4,1, títulos privados e tesouros com 1,5, pensões com 1,9 e contas de poupança com 1,8. E aí, quando você analisa aonde, né, se concentram esses 11,5 trilhões de ativos financeiros, eles estão muito concentrados dentro de cinco grandes bancos, né? Então, a gente vive hoje ainda numa oligopolia por esses cinco bancos, que é o Banco do Brasil, Caixa, Bradesco, Itaú e Santander, que detém 82% desses ativos financeiros. Porém, isso está mudando, né? Com a entrada dos bancos digitais, isso está mudando. Você claramente vê uma rouba, né? Um roubo aí de market share do Nubank, do Banco Inter, Neon, C6. Ou seja, esses bancos digitais já estão, se somar a todos eles, já estão aí com aproximadamente 14% de market share. E os grandes bancos, os incumbentes, né, super receosos aí com a entrada desses novos bancos digitais. E outro dado super interessante também é que mais de 50% das transações bancárias já estão sendo realizadas via internet. A tendência, inclusive, é que isso aumente a cada ano que passa, né? Em 2017, por exemplo, mobile e internet banking representam 58% das transações. E eu acredito que em 2020, esse número, principalmente agora com o Covid, esse número já esteja na casa dos 70% ou mais. E aqui, para fechar, eu tenho uma tese que o mercado financeiro está passando pela mesma transformação que o mercado varejista passou lá atrás, quando eu comecei em 2003 a VTEX, né? E você vê que. E por que isso, né? Porque se você analisar aqui nesse gráfico, em 2015, a gente tinha apenas 56 fintechs. E em maio de 2019, a gente já está com 553, em diversos nichos que os grandes bancos incumbentes não estão conseguindo oferecer um serviço tão eficiente ou tão barato quanto as fintechs. Então, você tem 115 fintechs ali em meios de pagamento, 87 em crédito, 66 em back-office, 51 em risco compliance, 43 em criptomoedas e assim por diante. Que é muito parecido, fazendo um paralelo com o mercado varejista, com o que aconteceu no mercado varejista, né? Se você parar para analisar em 2003, 2004, existiam também pouquíssimos grandes sites. Era Americanas, Shoptime, Submarino, Comprafácil, que era do grupo Hermes, e alguma outra aqui que eu posso estar me esquecendo, né? B2W ainda nem existia naquela época, né? Se fundiu a Shoptime, Submarino e Americanas para se tornar a B2W depois, mais para frente. Mas em 2003, 2004, essas eram as principais grupos online que estavam com uma presença online, e o mercado era uma oligopolia, muito parecido como é hoje o mercado financeiro. E o que aconteceu? Vários novos entrantes, empresas de nicho começaram a atuar, né? Em 2008, vários bancos de investimento, vários fundos de investimento começaram a entrar no Brasil, investindo capital de risco muito forte aqui. A famosa época dos copycats, onde você começou a ter grandes investidas em modelos já comprovados em outros mercados, como com a entrada aí
da Fit, no segmento de moda, Netshoes, no segmento de esportes, você tem também a wine.com, no segmento de vinhos, entre outras empresas de nicho que começaram a brotar no varejista, roubando o market share desses grandes incumbentes, né? Dessas grandes lojas de que vendiam tudo. Né? Então, eu acredito que essa transformação que aconteceu no mercado varejista está começando agora no mercado financeiro. E agora, como que essa transformação do mercado financeiro impactou e tem impulsionado, né, a trajetória da Genial? Então, para quem não conhece a Genial Investimentos, a empresa surgiu aí em 2016 de uma fusão e aquisição de três empresas. Né? Então, o Banco Plural é o principal acionista. Para quem não conhece o Banco Plural, ele tem como sócios majoritários ex-sócios do Banco Pactual, né? E o Banco Plural comprou uma asset chamada Geração Futuro em 2012. Em 2015, comprou uma plataforma de investimento chamada Monetar. E em 2016, fundiu a corretora do Banco Plural com essas outras duas empresas, transformando na Genial Investimentos. Tá? Então, em 2016, eles consolidaram essas fusões e aquisições das três empresas, Geração Futuro, Monetar e a corretora do Banco Plural, para criar a Genial Investimentos. E em 2018, como eu falei no começo da apresentação, a Genial começou então essa jornada da transformação digital, trazendo o Guga Kirten como garoto propaganda e trazendo pessoas desse mercado digital, principalmente na área do marketing e comercial. Tá? Aqui são alguns dos big numbers, né? Da Genial. Então, hoje a gente está com mais de 35 bi de ativos sobre custódia. A gente hoje é a sexta maior corretora, com mais de 424 bi em volume de corretagem nos últimos 12 meses. A gente tem mais de 300 mil seguidores, mais de 200 mil contas e mais de 600 agentes autônomos na nossa rede. Tá? Explicando aqui rapidamente um pouquinho do modelo de negócio da Genial, hoje a empresa ela tem três grandes vertentes. A primeira delas é a parte de planejamento e assessoria financeira, como eu falei aqui. A gente tem uma rede de agentes autônomos, são mais de 600, e diferente de outras plataformas de investimento, a gente tem um modelo um pouquinho mais flexível, que conta também com outros tipos de parceiros, né? Não somente agentes autônomos, mas também gestoras, consultorias, cooperativas e até bancos, oferecendo a nossa solução de Investment as a Service, que eu vou estar explicando aqui em mais detalhes um pouco mais adiante. A gente, na segunda vertente aqui, a gente tem a nossa área de Wealth Management, né? Com um foco, com duas estratégias, né? Uma mais voltada ali para renda fixa, renda variável, fund of funds e mercado imobiliário, e uma outra mais voltada para RV, que é renda variável, e hedge funds. A terceira vertente é a nossa corretora, como eu falei, está em sexto lugar no ranking aí da B3, e também em sexto lugar no ranking do B3 Futures, e tem presença no Rio de Janeiro, São Paulo, Miami e Nova York. Tá? Então, estamos aí em franca expansão, e crescendo bem rápido. E agora, falando um pouquinho, depois desse rápido contexto aí da Genial, como está sendo a jornada da transformação digital na Genial? Acho que antes de falar da jornada, a gente tem que entender o que é uma transformação digital, porque muita gente confunde transformação digital com apenas tecnologia, né? Ah, vamos implementar aqui vários sistemas na empresa, CRM, ERP, um de atendimento, enfim, não é isso. Obviamente que a tecnologia faz parte do processo, é o meio, mas não é o fim. E tem um livro que eu gosto muito e recomendo a leitura para quem tem interesse, quem tiver interesse, do David Rogers, que ele é professor na Columbia University. Ele dá aula sobre transformação digital, ele também é consultor e escritor. E ele fala o seguinte: a transformação não é sobre tecnologia, trata-se de estratégia, liderança e novas formas de pensar. Então,
está muito mais ligado à mudança de mindset, né, do que propriamente somente tecnologia. E falando um pouco sobre a minha função como Digital Officer, né, Chief Digital Officer, CDO, que também é uma função que poucas pessoas entendem por ser nova, relativamente nova, e acabam confundindo com a função de CIO e CTO, né? Então, diferente de um CTO e um CIO, o CDO é o cara, a responsabilidade dele é liderar a transformação digital, ser o catalisador aí da transformação digital dentro de uma empresa, né? E também implementar uma estratégia digital, um roadmap, né, para conseguir implementar essa transformação digital. Além disso, ele tem que liderar a inovação e mensurar o ROI dos projetos ou produtos de inovação que ele está implementando. E também expandir o ecossistema, né, da empresa de inovação digital e desenvolver os talentos digitais, né? Então, esse é um pouco da função de um CDO. Para quem não sabe, por ser uma função relativamente nova que acabou surgindo aí no mercado, justamente por esse movimento da transformação digital de grandes grupos milenares e mais tradicionais. Na Genial, por ter surgido de uma fusão e aquisição de três empresas cujo a origem é muito, e o DNA também é muito voltado para o mercado financeiro, logo que cheguei, fiz um diagnóstico para entender quais seriam os principais desafios, né, dessa transformação digital. E baseado nos desafios, a gente criou um framework muito parecido com o do David Rogers, com pequenas adaptações, onde a gente baseou a nossa jornada da transformação digital em cinco pilares, né? Então, o primeiro pilar tem a ver com cultura. E o desafio da cultura foi de implementar um novo código da cultura, uma vez que a empresa, a gente fez um assessment sobre a cultura da empresa, né, utilizando a metodologia do Richard Barrett, que é um dos papas aí de organização cultural, ou de cultura organizacional, desculpa. Usando essa metodologia do Richard Barrett, a gente conseguiu identificar que a Genial estava com uma entropia cultural de 24%. Mas aí vocês vão perguntar: puta, mas Venâncio, o que é uma entropia cultural? Né? Entropia cultural nada mais é do que valores limitantes que impedem a cultura da empresa ou a empresa a criar uma cultura mais inovadora de alta performance. Então, a gente identificou alguns valores como confusão, burocracia, medo, que iam contra a criação de uma cultura inovadora de alta performance, né? Então, para isso, a gente teve que revisar todos os valores da empresa e os comportamentos esperados pela alta liderança para que a gente pudesse sistematizar, ou seja, criar um framework para ajudar toda a liderança e todos os colaboradores da empresa a pensar de uma forma uniforme, né? Quando você começa uma empresa, você tem lá três, quatro sócios, é muito fácil você tomar decisão, até porque todo mundo meio que se conhece, né? Então é mais fácil você tomar decisão, é mais fácil você chegar em consensos e tudo mais. Agora, conforme a empresa vai crescendo, você vai acrescentando novas pessoas, novos colaboradores, e aí a tomada de decisão começa a ficar cada vez mais difícil, porque o que é certo para um pode não ser certo para outro. Então, a cultura nada mais é, o código da cultura nada mais é do que valores e comportamentos esperados pela alta liderança para ajudar na tomada de decisão, de forma que todo mundo possa pensar de uma forma bem sistemática. E ajudar, obviamente, todo mundo, né, a remar na mesma direção. O segundo pilar tem a ver com cliente, né? Parece que é meio jargão que eu vou falar aqui, né? Pô, botar o cliente no centro, foco no cliente, mas por incrível que pareça, ainda tem muitas empresas que falam isso, mas não praticam isso no dia a dia, né? Muitas empresas
ainda pensam muito no concorrente, no que a concorrência está fazendo, ao invés de olhar e desenvolver soluções a partir das dores do cliente e não do que o concorrente está fazendo, né? Então, aqui o desafio foi, de fato, desenvolver um processo, né, muito baseado nas dores do cliente. O processo de desenvolvimento de novos produtos de software baseado nas dores do cliente, que eu vou estar explicando mais na frente. O terceiro pilar tem a ver com processos, né? E na empresa, quando eu cheguei, estava nitidamente sem metodologia, sem processo, gerando uma baita ineficiência. Então, o desafio foi implementar metodologias ágil, lean e novos processos, gerando mais eficiência para que a empresa pudesse ganhar escala. O quarto pilar tem a ver com inovação, né? Até por a questão da empresa ter uma cultura muito forte do mercado, de mercado financeiro, por lidar ali com o patrimônio das pessoas, existe um receio muito grande de errar. Mas, ao mesmo tempo, para a empresa ser uma empresa de tecnologia inovadora, a gente precisa criar um ambiente aberto que seja propício, que aceite o erro, né? Então, se errar, tem que errar rápido, obviamente, e aprender para não cometer o mesmo erro novamente. Então, com base nessa filosofia de errar rápido e aprender sem parar, é que a gente começou a criar várias iniciativas, como a Genial Labs, que eu vou estar também falando aí para vocês um pouco mais adiante. E o quinto pilar tem a ver com dados. Afinal de contas, o dado é o novo petróleo, né? Todo mundo deve ter visto e se lembrar aí daquela capa emblemática da Economist, falando que com várias tech giants ali, Google, Facebook, Amazon, mostrando como se fossem plataformas ali de petróleo, né? E de fato, hoje em dia, as empresas que são orientadas a dados são as empresas que têm o maior valor de mercado. Então, isso demonstra uma grande supremacia e um diferencial. Aquelas empresas que são mais orientadas a dados são aquelas que conseguem tomar decisões mais assertivas. Então, um dos desafios também é transformar a Genial numa empresa mais orientada a dados, de forma que a gente consiga tomar decisões de forma mais assertiva. Então, eu vou agora entrar em cada um dos pilares e explicar um pouquinho de algumas iniciativas que a gente vem fazendo, tá? Com relação a dados, só para contextualizar, existem alguns estudos, como o Forrester Research e McKinsey, que falam que empresas que menos informadas vão perder cerca de 1,8 trilhões nos próximos anos, tá? E a McKinsey, um estudo da McKinsey, fala que as empresas mais orientadas a dados têm 23 vezes mais chances de adquirir clientes, 6 vezes mais chances de retê-los e 19 vezes mais chances de lucratividade. Então, por isso que o dado é tão relevante e importante nessa nova economia, né? Nessa economia digital. E falando um pouquinho sobre Genial, como é que a gente está tratando isso, né? Acho que a gente, quando começou a jornada, a gente estava muito nesse estágio 1 e 2 ali, de empírico e ad hoc, onde as informações eram morosas, eram difíceis de ser acessadas. A gente tinha três ou quatro bancos de dados distintos, segregados, onde dificultava o acesso ao dado e a criação de relatórios. E hoje a gente criou um Data Lake, né, que é um repositório único onde você consegue reunir todos os seus dados, garantindo uma qualidade dos dados, uma qualidade do dataset, e, consequentemente, acelerando, né, a criação de relatórios e de inferências muito mais rápidas através de ferramentas como Power BI, Tableau, entre outras, de visualization, né, de data visualization. Então, hoje a gente já está com o nosso Data Lake, a gente já criou, através disso, alguns datasets para facilitar a geração de relatórios, como dashboards estratégicos, mapas de calor, o raio-x para algumas áreas comerciais da empresa. E futuramente a gente pretende cada vez mais automatizar
criando modelos preditivos capazes de identificar o comportamento dos nossos clientes, fazendo com que a gente aja de forma proativa e não reativa. Esse que é o barato, né? Através da inteligência artificial e machine learning, a gente começar a criar modelos preditivos para antecipar alguns comportamentos dos nossos clientes, otimizando aí todo o processo comercial e de marketing. Falando um pouquinho sobre a pilar de inovação agora, o que que a gente fez, né? A gente entendeu que o processo de desenvolvimento de software estava bem ruim. A gente tinha projetos bem atrasados, sem um backlog, sem um roadmap claro de produtos. Então, a gente teve que criar duas áreas novas, que foram as áreas de Data Analytics e produto, né? A área de Data Analytics, uma função de transformar o dado em um ativo estratégico, a área de produtos com a missão de planejar e prototipar todos os produtos que forem desenvolvidos, a área de sistemas com implementar os produtos da área de produto e, finalmente, a área de infraestrutura com a missão de escalar os produtos de forma exponencial e segura, né? E aí, se vocês perceberem, a gente criou, dentro da Genial Labs, um laboratório de inovação com foco em melhorar a experiência do cliente e gerar resultados de alto impacto, como se fosse uma esteirinha aqui de desenvolvimento de software, né? Em 4 meses apenas, de setembro a dezembro do ano passado, a gente criou essas duas áreas, a área de data e a área de produto, reestruturamos áreas de sistemas e áreas de infraestrutura, contratando 49 pessoas e formando essas 5 tribos com 10 squads e 9 capítulos, né? Então, foi um trabalho árduo aí para estruturar isso, usando metodologias ágeis, formando com os frameworks de Scrum, Kanban, tudo para acelerar o desenvolvimento de software, né? E aí, falando um pouquinho sobre processos, como eu acabei de falar, a gente implementou a metodologia ágil, usando muito do Scrum, né? Ou seja, fazendo a inovação de forma incremental. Cada novo sprint, que são processos que pode variar de 1 a 2 semanas, mas a gente ainda está bem no comecinho da nossa jornada, então a gente ainda está com 2 semanas aí por sprint. Então, a ideia é que a gente entregue a cada 2 semanas novas inovações, inovações incrementais, né? Muito parecido aqui com o desenho da esquerda, onde você tem o processo tradicional, que é o famoso cascata, né? E o processo Lean, onde você agrega valor para o cliente de forma contínua. Então, em cima, você tem o exemplo aí do carro, onde primeiro você, no processo tradicional, primeiro para você construir um carro e agregar valor para o cliente, né, e resolver uma dor dele, que é a locomoção, você desenvolve a roda, o chassi, a carcaça e, finalmente, o carro, demorando bastante tempo para isso, né, agregando valor por último, um processo bem linear. Enquanto que no processo de Lean, o legal é que você vai agregando valor e resolvendo a dor de forma incremental. Então, qual que é o problema do cliente aqui nesse caso? É a locomoção, não é? Então, a gente começou entregando o skate, depois partiu para o patinete, bicicleta, moto e, finalmente, o carro. Então, o cliente foi resolvendo ali o problema de locomoção dele de forma incremental, diminuindo a ansiedade, né, e melhorando a experiência dele, diferente do modelo cascata tradicional que era feito antigamente. E com isso, a gente implementou um novo processo de desenvolvimento de software, onde a gente aumentou em até 6 vezes a velocidade do nosso processo de desenvolvimento, né, com uma meta de desenvolver MVPs em até 4 meses. Então, a meta é não sempre cria MVPs, né, MVP 1, 2 e 3, e o primeiro MVP não pode passar mais de 4 meses, justamente para quê? Para a gente testar e experimentar essas inovações, os produtos, de forma ágil, tá? E co sempre coletando informações e feedback dos nossos clientes nesse processo, ao invés de criar produtos na surdina, como era feito antigamente.
O quarto pilar, clientes, a gente, como eu falei, a gente mudou um pouco do conceito de falar-se do concorrente e colocar o cliente no centro das atenções, né? Entendendo ali quais eram as dores do cliente. E para isso, um dos processos que a gente fez para criar o nosso roadmap com base nas dores do cliente foi, primeiro, realizar uma pesquisa de mercado, analisando 8 players nacionais e 8 players internacionais, identificar alguns gaps, ou seja, oportunidades que a gente poderia estar desenvolvendo para melhorar as dores do nosso cliente. Depois, a gente fez um processo chamado Business Inception, onde a gente dividiu e formou 3 grupos, cada grupo representando um perfil de cliente. Então, no caso da Genial, a gente tem lá 3 perfis de cliente: o investidor, o parceiro e a própria Genial, né, a parte mais administrativa, back-office ali da Genial. E nesses grupos a gente aplicou uma metodologia de Value Proposition Canvas do Alexander Osterwalder, que é o fundador da Strategizer, uma consultoria que também desenvolveu o Business Model Canvas. Para quem não conhece, acho que vale a pena aí a leitura. E conhecer mais a respeito dele, né? E nesse processo de Value Proposition Canvas, a gente identificou vários produtos dentro desses 3 perfis para resolver as dores do cliente. E, finalmente, para balizar a pesquisa de mercado e o Business Inception, a gente fez uma pesquisa de mercado validando todas as iniciativas que foram identificadas na pesquisa de mercado e no Business Inception com os clientes. E os próprios clientes ajudaram a gente a priorizar aquelas dores e iniciativas ou melhor, as soluções que eles precisavam com maior urgência. Então, com base nisso, a gente criou o nosso roadmap e começamos, então, a nossa jornada para mudar o modelo também de negócio da Genial, que deixou de ser uma plataforma de investimento high touch no sentido de ter uma forte interação entre o investidor e o parceiro, para um marketplace de investimentos low touch. Então, essa que é a nossa estratégia, né? E mudança aí de modelo de negócio, se transformando num marketplace de 4 lados, né? Um dos lados é ampliar e se integrar com prestadores de serviços financeiros, como gestoras, fintechs, etc. Então, eu vou citar depois aqui alguns exemplos de casos de usos que a gente tem, como a Vexter, por exemplo, que é uma rede social de investidores muito interessante, que tem integração com a Genial e tem ajudado a gente a alavancar o nosso número, nossa base de clientes, e ajudado eles também a oferecer um serviço qualificado para os seus investidores, para a sua rede de investidores, né? Rede social de investidores. De outro lado, de outra ponta, você tem os assessores, que são os agentes autônomos, consultores, etc. Depois você tem, numa outra ponta, os parceiros estratégicos, como bancos e até cooperativas como a Unicred, e, por fim, o investidor. Então, como vocês podem ver, a gente está agora muito voltado para esses 4 lados aqui desse marketplace, né? Fomentar negócio nesses 4 lados. E aí, quando a gente fala de open banking, e pensando muito também no, no, na nova lei aí do LGPD, né? A gente repensou também a arquitetura desse marketplace, para que seja uma arquitetura bem simples, bem robusta, para se integrar de forma fácil com todos esses parceiros, né? E tendo uma criptografia de chave única, de ponta a ponta, garantindo a segurança das transações. Então, como vocês podem ver, a gente está utilizando tecnologia da Amazon, o gateway de APIs deles, para ser algo bem simples, visto que a maioria das empresas hoje em dia, grande parte, usam o serviço da AWS, né? Então, a gente optou por essa tecnologia por ser a mais utilizada, por ter o maior número de adesão. E com isso, consequentemente, facilitando essas integrações dentro do nosso marketplace com os parceiros.
E aqui é um caso de uso da Vextor, né, que para quem não conhece é uma rede social de investidores, muito parecido com o modelo da eToro lá fora, né, onde você pode seguir as pessoas e acompanhar a carteira dessas pessoas para copiar basicamente, né, os investimentos da carteira desses outros investidores que tiverem com uma performance muito grande, justamente para ajudar as pessoas mais leigas a terem uma rentabilidade, uma performance melhor do que ficar dependendo apenas da opinião do seu assessor. E até porque muitas casas não têm capilaridade e capacidade de atender com a mesma qualidade, oferecendo assessores para toda a base de clientes. E aqui no caso da Vextor, algumas informações que a gente disponibiliza dentro da plataforma deles, como o patrimônio total do cliente, a custódia, né, de ativos de renda variável e também as operações realizadas em bolsa. Então, toda essa integração entre Vextor e Genial permite com que a Vextor tenha esses inputs dessas informações. E, consequentemente, a gente, com essa troca, a gente consegue ganhar clientes da Vextor que acabam se cadastrando também na Genial, né? Desde o começo da Vextor de 2019, foram mais de 45 mil cadastros na Vextor e desses 45, 2.000 novos clientes na Genial. E tem um outro caso que é naquela ponta já de. Então, esse caso aqui da Vextor é na ponta lá de fintechs, né? Do marketplace, como eu apresentei aqui, prestadores de serviços financeiros. E agora eu vou falar sobre os parceiros estratégicos na ponta ali da Unicred. Então, o caso da Unicred, a gente oferece uma solução chamada Investment as a Service, onde a empresa é capaz de usar toda a nossa plataforma com seu look and feel, oferecendo todos as classes de ativos e produtos financeiros, produtos e serviços financeiros, né, que a gente oferece hoje dentro da plataforma da Genial, com o look and feel do parceiro. A Unicred é uma cooperativa enorme, com vários médicos que estava perdendo dinheiro desses médicos para outras plataformas de investimento, né? E optou em criar a sua própria plataforma de investimento através da solução Investment as a Service da Genial. Então, aqui é um pequeno exemplo. Aqui você tem, né, uma posição consolidada de um cliente com o look and feel da Unicred, né? E aqui alguns números para ilustrar o crescimento dessa parceria, né? De janeiro a dezembro de 2019, foram mais de 235 milhões captados dentro da rede de médicos da Unicred, com mais de 9 mil habilitações. Então, esse é um puta case legal que a gente tem muito orgulho de apresentar, né, da nossa solução de Investment as a Service. E, por último, falando um pouquinho sobre cultura, o pilar da cultura, explicando rapidamente aqui o que que é a cultura, né? A cultura nada mais é do que o comportamento da liderança, símbolos, práticas que a liderança costuma usar, mas principalmente valores e propósitos que acabam se perdendo se não forem bem aterrizados, né? Tem muitas empresas que colocam na parede lá os valores ou no save screen ali da tela dos computadores, mas quando você pergunta para os colaboradores da empresa quais são os valores, ninguém conhece, ninguém sabe, ninguém memoriza, né? Mesma coisa com missão, visão. Ninguém lembra qual é a missão e visão da empresa. E as pessoas dificilmente conseguem se conectar com isso hoje em dia. Então, diferente do que muitas empresas fazem, as tech giants começaram a implementar esses valores no dia a dia, né? Nas rotinas, nos processos, até nas tomadas de decisão, para cada vez mais fortalecer e aterrizar os valores da empresa. E ao invés de criar uma missão e visão, eles criaram um propósito, que é uma frase muito transformadora e inspiracional. Então, eu trouxe aqui alguns exemplos de propósito, porque o da Genial ainda está em produção, digamos assim. Então, o Google, por exemplo, qual que é o propósito do Google? É organizar as informações do mundo, do TED Talk, né? Espalhar as boas ideias, rápido, livre de tudo em minutos. A construtora MRV construindo sonhos que transformam o mundo.
Então, esse tipo de propósito inspira as pessoas, dá orgulho para as pessoas acordarem todos os dias e trabalharem naquela empresa, né? Que é isso que move as pessoas, né? E falando um pouquinho sobre valores, na Genial a gente revisou o nosso código da cultura e reescrevemos os valores da empresa. Então, hoje a gente tem 7 valores, que é prezamos pela excelência, cliente, nossa obsessão, somos um time, fazemos acontecer, praticamos a meritocracia, inovamos e somos donos. E fora os valores, a gente definiu o que, que são os valores, justamente para não ficar com uma má interpretação ou em dúvida, né? O que de fato são os valores e os comportamentos. Então, vamos pegar aqui o inovamos, por exemplo. O que, que é inovamos para Genial? Inovar é prezamos pela diversidade, dando liberdade para ousar. E qual que é o comportamento esperado? Buscamos o melhor. Estamos dispostos a falhar e aprender com os erros. Então, isso aqui é um comportamento claro que toda a liderança passa para a empresa, né? Sobre inovação, ajudando todo mundo a entender o que é inovação na ótica da liderança, para que todo mundo pense em ousar e, ao mesmo tempo, crie um ambiente aberto para que as pessoas possam falhar e aprender com os erros. Porque se você não tem abertura, não tem um ambiente seguro que permita você a falhar, dificilmente você vai conseguir inovar. Você vai sentir segurança para inovar. E aqui eu queria compartilhar com vocês um videozinho do nosso grande Steve Jobs, que mesmo depois de morto, ainda está nos dando aula, e onde ele foi a origem aí do Think Different, que é um dos propósitos aí da Apple, né, que é uma empresa super inspiradora, e case aí para dentro do mercado de tecnologia, onde ele fala um pouquinho sobre isso, sobre valores. Ele faz um link entre valores, propósito, né, e a força disso dentro das empresas. Vou compartilhar agora aqui com vocês. 7 minutinhos, vale a pena assistir até o final, gente, já está acabando, prometo. Nothing is about value. This is a very complicated world. It's a very noisy world. And we're not going to get a chance to get people to remember much about us. No company. And so we have to be really clear on what we want them to know about us. Now, Apple, fortunately, is one of the half a dozen best brands in the whole world. Right up there with Nike, Disney, Coke, Sony. It is one of the greats, not just in this country, but all around the globe. And but even a great brand needs investment and caring if it's going to retain its relevance and vitality. And the Apple brand has clearly suffered from neglect in this area in the last few years. And we need to bring it back. The way to do that is not to talk about speeds and feeds. It's not to talk about myths and negatives. It's not to talk about why we're better than women. The dairy industry tried for 20 years to convince you that milk was good for you. It's a lie, but they tried anyway. And the sales were going like this. And then they tried got milk, and the sales are going like this. Got milk isn't even talking about the product. I thought this focus is on the absence of the product. But the best example of all, and one of the greatest jobs of marketing the universe has ever seen is Nike. Remember, Nike sells a commodity. They sell shoes. And yet, when you think of Nike, you feel something different than shoes. And their ads, as you know, they don't ever talk about the product. They don't ever tell you about their air soles and why they're better than Reebok's air soles. What does Nike do to them? They honor great athletes. And they honor great athletes. That's who they are. That's what they are about. Apple spends a fortune on advertising. You never know it. You never know it. So
When I got here, Apple just fired their agency and was in a competition with 23 agencies that, you know, 4 years from now to pick one. And we blew that up and we we hired Shitek, the ad agency that I was fortunate to work with years ago. We created some award-winning work, including the commercial book was the best ad ever made in the course by advertising professionals. And we started working about agency. And the question we asked was, our customers want to know who is Apple and what is it that we stand for? Where do we fit in this world? And what we're about isn't making boxes for people to get their jobs, although we do that well. We do that better than almost anybody in some cases. But Apple's about some more than that. Apple, at the core, its core value is that we believe that people with passion can change the world for them. That's what we believe. And we've had the opportunity to work with people like that. We've had an opportunity to work with people like me, with software developers, with customers who have done it in some big and some small way. And we believe that in this world, people can change it for the better. And that those people who are crazy enough to think they can change the world are the ones that actually do. And so what we're going to do in our first brand marketing campaign in several years is to get back to that core value. A lot of things have changed. The market's a totally different place than it was a decade ago. And Apple's totally different. And Apple's placement is totally different. And believe me, the products and the distribution strategy and manufacturing are totally different, and we understand that. But values and core values, those things shouldn't change. The things that Apple believes in at its core are the same things that Apple really stands for today. And so we wanted to find a way to communicate that. And what we have is something that I'm very moved by. It honors those people who have changed the world. Some of them are living, some of them aren't. But the ones that aren't, as you'll see, you know, if they ever use the computer, it would have been. The theme of the campaign is Think Different. It's the people, honoring the people who think different and who move this world forward. And it is what we are about. It touches the soul of this company. So I'm going to go ahead and roll it, and I hope that you feel the same way about it. Here's to the crazy ones. Misfits, rebels, troublemakers. Round pegs in the square holes. Ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect for the status quo. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them. Now, the only thing you can do is ignore them. Because they change things. They push the human race forward. And while some may see them as the crazy ones, we see Jesus as the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. Bom, pessoal, o que eu tinha para falar aqui para vocês é isso. A nossa jornada da transformação digital está só começando. Normalmente, uma jornada demora aí de 3 a 5 anos para ser bem sucedida. Quem gostou e quiser participar aí dessa transformação, abra sua conta na Genial. A gente tem várias
novidades aí para serem lançadas muito em breve. Então, acredito que quem tiver a oportunidade de baixar agora e acompanhar essas novidades que vão estar começando a surgir a partir agora do mês de junho em diante, vai gostar muito do que vai ver, né? Essa mudança aí de modelo de negócio para um marketplace de investimentos low touch vai ser realmente super, super legal de se acompanhar. Então, quem quiser, tá aí o QR Code, pode baixar, pode começar a fazer a sua conta, abrir a sua conta, tá? E esse aqui, para quem quiser também, são os meus dados. Eu tenho uma política de aceitar o convite de todo mundo no LinkedIn, então quem gostou aí da palestra, fica à vontade de me adicionar no LinkedIn, mandar um oi lá e quiser tirar também algumas dúvidas, fiquem bastante à vontade. Tá bom, pessoal? Muito obrigado, um abraço e stay safe and healthy aí. Um abraço. Tchau, tchau. Quando começa o futuro? Quando a sua empresa pode realmente dizer que não vive no passado? O cliente do presente já vive no futuro. E para estar no futuro, é preciso antecipar, colocar o seu negócio à frente do tempo. Isso significa muito mais do que saber o que há de novo e quais são as tendências. Significa fazer o novo e ser tendência. Com as ferramentas e parceiros certos, é possível viver essa transformação de perto. O futuro também é para você. E a Grid está aqui para isso. Uma plataforma completa de soluções tecnológicas prontas para uso, para você acelerar o seu negócio, criar novas oportunidades, descobrir soluções, abrir portas, desafiar o status quo. Para andar na velocidade do futuro, só existe um caminho: a inovação. Grid 1.0. Seja inovação, viva o novo.